Au sein du tisse, serpent, rêve nocturne. Tá. E quando... É, tá, mas depois... À noite, não tem avenir... É, avenir é origem? Não. Fim. Ah, futuro. L'avenir. A noite não tem futuro. Sem dúvida. É... Il est. É... Existem noites menos escuras ou noites onde nosso ser do dia de viver